Fala galerinha do canal Dias e Graxa. Pra quem lembra da belezura, tá aí a joia. Ali tem o cabeçote, que já era também. Essa aqui é aquela CGzinha que tava com um barulho estranho, parecia motor preparado. Esse foi o causador, o cabeçote. Olha como é que tá aqui, ó. A válvula tava trabalhando solta. Cabeçote condenado. Virou lixo. Agora cabeçotinho novo. Carburador limpo. Óleo novo, motorzinho daquele jeito reguladinho. Vou dar um trato na bichinha. Vamos lá, o mais importante tá aí, funcionandinho. Só colocar a gasolina e descer pro litoral. Lembrando que hoje é véspera de Natal. Então hoje só vim para finalizar essa motinha e para casa também descansar. Tá aí galera, dando um feedback, mostrando um vídeo antes e depois, e no caso esse daqui foi 3 vídeos mostrando os detalhes que estava sendo feito. Foi feita a substituição do cabeçote, o cilindro também foi mandado para retífica, cilindro é novo, óleo novo, tudo suquinho novo. Agora só com combustível e descer para o litoral. Bora lá. Ficou filezão. Dias e Graxa. Aí compartilhe, comente. Dá seu joinha lá, que ajuda a gente bastante. E partiu. Dias e Graxa.